Enquanto isso, na Netshoes... Chefe, a promoção é a seguinte. Black Monday, 5 mil produtos com 50% de desconto em plena segunda-feira. É ousado, eu sei, mas os clientes vão adorar. E eu não aceito não como resposta, viu bem? E aí? Foi bom? Pô, pega leve. Black Monday Netshoes. Mais de 5 mil produtos com 50% de desconto. Não perca, é só nesta segunda.